A prévia da inflação de setembro ultrapassou 10% no Brasil. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor Amplo, IPCA 15, é divulgado pelo IBGE. Nem as flores foram poupadas. A inflação em alta afeta o preço de todos os produtos que consumimos. É uma reação em cadeia. Principalmente aí do combustível, né, que está bem difícil, né, cara? A gente que trabalha com entrega de carro para cima e para baixo, fica muito complicado, né? Além dos combustíveis, a alta da energia elétrica também ajudou a elevar a inflação em setembro. A prévia chegou a 1,14% no Brasil, o maior índice para o mês desde o início do Plano Real. Nos últimos 12 meses, a inflação já superou os 10%. No ano, o acumulado chegou a 7%, quase 2% acima do teto da meta estabelecido pelo governo federal, que é de 5,25% para 2021. Geralmente o salário nunca acompanha, né? E as compras ficaram um pouco mais caras realmente. Carne de boi, estou deixando de comprar, só compro no final de semana. Durante a semana, come frango, ovo, sardinha, essas coisas. Eu tive que alterar tudo. Marcas que eu vinha acompanhando, que eu vinha seguindo, tive que passar para uma que esteja mais em conta. O índice inflacionário é medido pelo IBGE em capitais e regiões metropolitanas. Todas as áreas pesquisadas apresentaram alta em setembro. A maior foi registrada aqui em Curitiba, 1,58%, e a menor em Fortaleza, 0,68%. Há mais impostos, a baixa lucratividade, a baixa produtividade na economia. Então, esse conjunto de insatisfações, ele caracteriza falta de uma política que seja sensível a essas demandas.